minhas amigas e meus amigos, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje vou falar sobre um livro que eu li recentemente e que gostei imenso. Este livro fala-nos sobre um tema interessantíssimo que eu, muito sinceramente, após ter lido a própria história desde o Condado Portucalense até os nossos dias, pois nunca tinha refletido na importância dos templários na nossa própria história. E este livro realmente vem-nos dizer que Portugal é a primeira nação templária. Portanto, o autor, o Fred Silva, pois tenta provar que realmente Portugal nasceu por vontade dos templários. Bom, quem é que é Fred Silva? Quanto ao autor Fred Silva, é de facto um importante investigador da história antiga e locais sagrados, escreveu imensos livros nesse sentido, realizou diversos documentários cinematográficos sobre temas relacionados com a sua obra e conduz visitas temáticas a sítios sagrados, concretamente em Portugal, Inglaterra, Escócia, Irlanda, Peru, França, Malta e Egito. Portanto, de origem portuguesa, reside atualmente em Portland, nos Estados Unidos da América. Bom, meus amigos, no prólogo do seu livro, o autor alerta-nos para um conjunto de informações que são pertinentes para percebermos, para interpretarmos, para lermos melhor o livro. O autor do livro Portugal, a Primeira Nação Templária, Fred Silva, um luso-americano, começa por dizer que levou mais de 10 anos a pesquisar para fundamentar aquilo que vai expor no seu livro. Ele escreveu o livro num estilo próximo do romance para tornar a experiência de leitura mais agradável para o leitor. No entanto, todas as pessoas, acontecimentos e factos retratados são reais, como a copiosa biografia atestará. Alerta para o facto da Europa, nessa altura, ser uma cornucópia de ducados, condados e reinos. Não há Espanha nem Itália. França ainda está fragmentada e feita sobretudo de províncias e de ducados autónomos, incluindo o Reino dos Francos. A Alemanha faz parte do Sacro Império Romano e no lugar de Portugal dos dias de hoje está somente o Condado Portucalense, que recebeu o nome da sua cidade principal, o Porto. Quanto aos cavaleiros templários, os termos procurador, comandante, preceptor, mestre, irmão eram regularmente usados para referir os membros da ordem na Europa. Todos estavam subordinados ao grão-mestre Hugo de Pães. Portanto, como disse, neste livro, portanto, o Fred Silva tenta, de certa forma, provar a tese, uma tese ousada, que segundo o meu ponto de vista, é uma nova forma de olhar para a nossa história, com base nos templários, na história dos templários, e certamente com estas diversas formas de olhar a história, pois daqui sai um mais vasto conhecimento sobre a própria história e acho que isso é muito positivo. Portugal, a primeira nação templária, desvenda a verdadeira história da criação do nosso país e contraria a narrativa histórica há muito estabelecida sobre a origem e o propósito dos cavaleiros templários. Em primeiro lugar, explica o como e o porquê de os templários terem criado o primeiro Estado-nação da Europa, Portugal, com um dos seus como rei.
Em segundo, revela as raízes portuguesas de importantes membros fundadores e a sua relação com a Ordem de Sião, a devoção dos templários a Maria Madalena e a João Batista e o significado e localização exata do Graal. E em terceiro lugar, fornece provas de locais sagrados e câmaras ocultas dos templários espalhados por Portugal. Nesta história bem contada, Fred Silva preencheu uma necessidade duradoura de um verdadeiro entendimento da história inicial dos templários. Da sua busca por tesouros no Templo de Salomão e da criação de um Portugal independente com um cavaleiro templário como rei. Portugal, a primeira nação templária, é um contributo fascinante para o corpo do conhecimento da Ordem. Como sabemos, a história convencional afirma que em 1118 nove homens formaram uma irmandade em Jerusalém chamada Cavaleiros Templários para dar proteção aos peregrinos que viajavam para a Terra Santa. Ao contrário da narrativa histórica, há muito estabelecida, Portugal, a primeira nação templária, demonstra que a Ordem do Templo existia uma década antes no canto oposto da Europa, no seu território mais ocidente. Revela que a proteção dos peregrinos em Jerusalém foi confiada a uma organização distinta e que, em concluio com os monges cisticenses e a misteriosa Ordem de Sião, os templários levaram a cabo um dos planos mais ousados e secretos da história, a criação do primeiro Estado-nação independente da Europa, Portugal, com um dos seus como rei. Situando os intrépidos cavaleiros num tempo e local desconhecidos, o autor revela as raízes portuguesas de importantes membros fundadores, a sua relação com a Ordem de Sião, a devoção inabalável dos templários a Maria Madalena e a João Batista e como eles protegeram uma linhagem sagrada em Portugal. Além disso, fornece provas sobre a existência de locais sagrados concretos dos templários, câmaras iniciáticas e passagens secretas espalhadas pelo nosso país, muitas vezes coincidindo com templos pagãos e neolíticos, e explica como o seu local mais importante forma um triângulo perfeito com a abadia de Monte Sião em Jerusalém e o Osireion no Egito. Desvenda ainda o verdadeiro mistério do Graal e a sua localização exata, escondido até hoje à vista de todos. O primeiro Estado-nação da Europa. Com centenas de referências novas e de fontes raras, este livro revela que foi Portugal, e não Jerusalém, a primeira fortaleza dos templários. Refere os membros fundadores da Ordem e, como primeiro rei de Portugal, um templário secreto estava ligado a Bernardo de Claraval, líder dos cisticenses. Explica ainda a motivação dos templários para criarem um novo país longe do alcance de Roma, onde pudessem cumprir a sua mais importante missão, um segredo que os templários protegeram até à morte e que custou a vida a milhares deles. Bom, com estas informações todas, espero que tenha convencido os leitores, pois, a adquirir o livro e a ler o livro. Bom, espero que tenham gostado. E eu por cá vou continuar a fazer alguns vídeos sobre a leitura, sobre a poesia e também sobre o património do nosso concelho, do Concelho de Barcelos. Até lá, fiquem bem, um abraço.